Então aqui eu fiz três exemplos, né? E justamente para mostrar por que, que é importante a gente fazer esse exercício de visualização das camadas para que não projetemos algo complexo demais sem haver a devida justificativa em termos de negócio para aquilo acontecer. Lembrando que a arquitetura é feita para suportar funcionalidade de negócio então vamos lá, é, aqui no primeiro desenho eu coloquei uma apresentação, é, serviços, ali as regras de negócio, uh, armazenamento, ambiente, na segunda eu já incluí uma camada adicional ali de interface, seriam aquelas interfaces serviço, as APIs, REST, ou, ou, enfim, uh, web service ou qualquer API, ou seja, eu estou separando a apresentação. Né? E na última, eu coloquei mais duas ali. Eu coloquei uma camada de mensageria, né? uma camada de leitura para de armazenamento para leitura, uma camada para escrita. Se vocês observaram os três, eles geram arquiteturas diferentes, eles abrem possibilidades arquiteturais diferentes. Né? Ou seja, no primeiro. Eu tenho meio que o um monolito. No segundo, eu já tenho a opção ou a possibilidade de ter uma separação um pouco mais bem definida da minha interface e da, do back-end, ou seja, da infraestrutura de serviço. Na terceira, eu tenho ali uh, a separação do front, uh, os serviços de negócio. E uma camada de mensageria, onde eu posso ter mensagens, ter eventos, enfim, é, é, onde eu, eu posso é, ter uma, uma flexibilidade maior em termos de comunicação e de propagação de mudanças. Então, vocês viram, ó, tudo isso está sendo conversado ou está sendo pensado sem falar em termos de tecnologia, estão entrando conceitos aqui. Das camadas. Não. E aqui, esse foi mais uma, uma materialização, assim, onde uh, no primeiro stack aqui eu coloquei uh, uh, um Django, uma vez que a gente já tem as, as camadas meio que definidas, a gente já conhece os casos de uso da aplicação, a gente já tem uma, uma visão melhor e uma a noção a gente já consegue ir colocando tecnologias e aí essas tecnologias vão trazer a complexidade dela vão trazer e, e aí é importante né seja antes da gente materializar ou aqui a gente sempre olhar essas camadas horizontais a gente olhar e pensar no que que muda junto e o que ou seja o que que muda pela mesma razão e o que que muda por razão diferente se mudar por razão diferente eu separo né essa razão diferente quem vai me dizer é o negócio é a característica poxa eu tenho uma interface uma UI Poxa, a UI muda do mesmo jeito que os serviços que vão estar expondo as regras de negócio? ou oh, acho que não. Beleza, separa a UI, separa a apresentação. O meu serviço ele muda de acordo com a regra de negócio. Poxa, o serviço ele encapsula a regra de negócio. Pô! Oh. Eu tenho uma relação de dependência, mas a entrada e a saída do serviço mudam de acordo com a regra de negócio? Não. O que vai mudar é o efeito. Ah, Adriano, mas se a regra de negócio for de contrato, bom, isso a gente vai ver mais à frente. Então, assim, é, é você vai avaliando o que que muda em termos de contrato de entre as camadas, ou seja, né, o que eu vou trabalhar naquela camada né, e como ela impacta a demais. A mesma coisa na, no armazenamento. Né? A minha, o meu objeto de negócio muda de acordo com a mudança de banco, a mudança de tecnologia de armazenamento. Então, é independente. Eu posso, se eu estou usando uma base relacional e eu tenho um mapeamento de objetos de negócio, eu tenho um mapeamento ali dos meus objetos de domínio. Então, eu posso mexer na minha, na forma com que eu armazeno esses objetos de domínio, de forma independente. Né? Ah, Adriano, mas com, o que, que você quer dizer com isso? É simples, por exemplo. VOs, um padrão muito comum usado quando a gente não trabalha com tipos primitivos. Eu posso mapear um VO preço. Esse VO preço vai estar associado ao produto. Quando eu vou persistir esse cara, eu posso persistir numa tabela de preços. E aí eu vou ter o ID do preço. E o valor do preço. Eu vou ter uma tabela de produto com a ID do produto se relacionando com aquele preço. Ou eu posso pegar e trabalhar com esse VO na tabela de produto, como um campo. Ou seja, a minha estrutura de armazenamento é independente da, do modelo de negócio usado na camada de domínio.